Kijk, kijk. Hey, zie je wel, heerlijk trucjes hier. Wauw. Wat een lul.跑啊！跑啊！阿伯打你，你还话死啊？啊！跑啊！跑啊！跑啊！快跑啊！是啊，阿伯，到了，到了，到了，你给我起来啊！ Rapaz, mas esse vídeo aqui é massa, velho. Olha só. Tá pegando aí? É, ou não, não é da Playboy não. Pior ainda. Pior ainda. Playboy? É? É Playboy. Olha o que o cara arruma, velho. Olha lá. Esse é massa, mano. Olha aí, ó. Olha pra você ver, ó. Fica no último. Ah. Hã? Rapaz, não esperar terminar, para ter bastante minuto. Olha o que o cara faz. Repara o que o cara faz. Não tem dó não, hein? Tá vendo? Olha aqui, ó. Agora terminou. Cinta itu kan penuh jalan. Ya, kali ya. Ya Allah, Masya Allah, romantisnya. Давай! Ебанутый!
不用都把这梯子拆了吧？你要拆管不忒费劲着？我最后转一个圆。对吧？拆梯子省劲着，拆梯子不？